Meus irmãos, minhas irmãs, boa noite. Sejam bem-vindos à Casa da Caridade Inácio Daniel. Para nós é uma grande alegria, é uma grande satisfação poder estar com vocês nessa atividade da noite de hoje. Nós teremos uma palestra, a palestra com a nossa irmã Fernanda Lins, que trará lições sobre combatendo o orgulho. Que nós possamos, no dia de hoje, nos conectar com Deus. Vocês que tiveram um dia complicado, vocês que tiveram um dia difícil, de muita dor, de muita preocupação, nesse instante que nós possamos elevar os nossos pensamentos a Deus e agradecer. Além de agradecer, também pedir ao nosso Pai que, por acréscimo da Tua misericórdia, possa nos auxiliar nesse nosso instante. Que nós possamos, então, permanecer conectado com Deus para receber as bênçãos do mais alto. Então, para a nossa preparação da noite de hoje, nós vamos trazer uma lição. A lição é extraída do livro Caminho, Verdade e Vida. É psicografado por Chico Xavier, através do Espírito Emmanuel. E a lição de número 122 recebe o título de Frutos. E nessa lição há uma passagem de Mateus. Mateus, capítulo 7, versículo 20. É um pequeno trecho que assim diz: portanto, pelos seus frutos o conhecereis. Essa é uma palavra de Jesus. E o benfeitor Emmanuel vai explicar esse versículo da seguinte forma: o mundo atual, em suas elevadas características de inteligência, reclama frutos para examinar as sementes do princípio. O cristão, em razão disso, necessita aprender com a boa árvore, que recebe os elementos da providência divina por meio da seiva e converte-se em utilidades para as criaturas. Convém o esforço da autoanálise a fim de identificarmos a qualidade das próprias ações. Muitas palavras sonoras proporcionam simplesmente a impressão daquela figueira condenada. É indispensável conhecermos os frutos da nossa vida, de modo a saber se beneficiam os nossos irmãos. A vida terrestre representa oportunidade vastíssima, cheia de portas e horizontes para a eterna luz. Em seus círculos pode o homem receber diariamente a seiva do alto, transformando-a em frutos da natureza divina. Indiscutivelmente, a atualidade reclama ensinos edificantes, mas nada compreenderá sem demonstrações práticas, mesmo porque, desde a antiguidade, considera a sabedoria que a realização mais difícil do homem na esfera carnal é viver e morrer fiel ao supremo bem. Então, essa lição de hoje nos convida a analisar os frutos que nós estamos produzindo com as nossas ações. Da mesma maneira que a árvore dita na palavra bíblica, nós precisamos examinar o que nós estamos produzindo com a seiva divina, ou seja, com as bênçãos que Deus manda para todos nós. Será que nós estamos recebendo essa seiva e produzindo frutos, frutos do bem? Ou será que nós estamos transformando em frutos ruins, em frutos que nada acrescenta em nossa caminhada, em nossa jornada? Então, o benfeitor Emmanuel diz: é imprescindível que nós façamos a nossa autoanálise, análise dos nossos pensamentos, dos nossos sentimentos, mas, acima de tudo, a análise das nossas atitudes. E Jesus nos convida sempre a praticar o bem. Praticando o bem, nós estaremos colocando os frutos divinos no terreno bom, no terreno fértil. Então, meus irmãos, com a lição da noite de hoje, vamos preparar para a nossa prece, para a nossa oração. Que possamos fechar os nossos olhos físicos, que possamos nos conectar nesse instante com Deus, que nós possamos sentir a presença do Mestre Jesus, da nossa Mãe Maria e dos amigos, dos irmãos espirituais que nos ajudam sempre. Converse com Deus.
Ele está a te escutar. Fale com Ele sobre as suas dores, sobre as suas dificuldades, sobre a cruz que você carrega. Deus está, meu irmão, sempre nos escutando. Senhor, nós estamos aqui na noite de hoje, Pai, reunidos em Teu nome, Senhor, e com a Tua permissão. Que nós possamos escutar e internalizar cada palavra que será dita na noite de hoje. Que essas palavras possam tocar os nossos corações e que possamos, Senhor, render bons frutos. Que os nossos frutos, Pai, sejam os frutos espirituais que Vós espera que nós cultivemos, Senhor. Nesse instante, Pai, nós rogamos as Tuas bênçãos para os irmãos que estão nos assistindo. Que todos eles possam receber a Tua paz e a Tua luz. Nós rogamos também aos amigos espirituais, aos emissários de Deus, que visite nesse instante os lares que estão conosco conectados. Que esses lares possam receber as bênçãos divinas. Senhor, que os Teus emissários visite os hospitais, os manicômios, Pai. Abençoe e visite, Senhor, os irmãos que estão em situação de rua, os irmãos que estão passando pelas dificuldades da vida. Abençoa, Senhor, os irmãos que retornaram ao plano espiritual e as famílias que aqui continuam, Pai, nessa jornada, mesmo com a dor da saudade, com aquela sensação da ausência física. Nós pedimos as Tuas bênçãos, Senhor, para nossa irmã Mayra Rocha, idealizadora da Casa da Caridade. Nós rogamos também as bênçãos para o mestre Inácio Daniel, nosso patrono, e para os 84 espíritos e trabalhadores que nos auxiliam em nossa jornada. Abençoe igualmente, Senhor, os nossos trabalhadores, os nossos seguidores, os nossos doadores, enfim, Pai, todos aqueles que nos ajudam a ajudar. E nós pedimos a Ti, mestre Inácio Daniel, a Tua permissão e o Teu amparo para dar por iniciado os trabalhos da noite de hoje. Assim seja. Amém. Graças a Deus. E assim, vamos passar agora a palavra para a nossa irmã Fernanda Lins, que possamos escutar e aprender a lição da noite de hoje. O tema é Combatendo o Nosso Orgulho. Boa noite a todos. Boa noite ao pessoal que nos assiste de casa também. Vocês estão me ouvindo bem, gente? Então, que bom. Bom, eu queria começar dizendo que para mim é uma honra muito grande, uma alegria muito grande. Desculpa, eu estou de máscara, gente, é a pandemia. Tá vendo? Pronto, agora vocês podem ver meu rosto. Então, eu queria dizer que é uma alegria muito grande estar aqui nessa casa, essa casa de amor, essa casa de caridade, né? Uma casa onde eu me sinto muito em casa, entre irmãos. Estou vendo muito rostinho conhecido aqui e fico muito feliz de ter todos vocês aqui presentes e quem não está fisicamente, certamente está nos acompanhando de casa. E eu espero que a palestra de hoje consiga tocar o coração de cada um de vocês que estão nos assistindo. Não pelas minhas palavras, que ainda são pequenas, que ainda são falhas, mas pelo amor que a espiritualidade dessa casa, hoje e agora, nesse momento, sopra para o coração de cada um de nós. Tá bom? Então, o tema de hoje que a gente vai abordar é combatendo o orgulho, que é um desafio para cada um de nós, né? E isso tem muita relação com esse momento que a gente está assistindo aí pela mídia, né, dessa guerra que está se abrindo entre a Rússia e a Ucrânia. Mas não somente essa guerra, mas a gente se refere a todas as guerras que acontecem fora e acontecem também dentro de nós. Né, a gente tem ainda que refletir muito sobre o quanto as nossas imperfeições, o quanto os nossos vícios nos fazem agir de forma completamente desalinhada
com a lei de amor, né? O amor que nós deveríamos nutrir por cada um dos nossos irmãos e tentar também manter essa chama acesa dentro de nós. Então, a gente está vendo aí pela televisão, ou no nosso trabalho, ou no nosso centro espírita, ou no, na própria família nossa, uma disputa de poderes que não faz o menor sentido quando a gente se enxerga verdadeiramente como uma grande família universal. E é isso que somos, né? Só que a gente ainda não se enxerga dessa forma. A gente ainda não se enxerga como seres eternos que buscam essa aproximação com Deus. Nós temos dificuldade de visualizar essa verdade, né? E essa semana, né, eu estava preparando o roteiro para essa palestra, e aí a tia Rose, ela nem sabe que eu vou falar isso, mas ela me ajudou, porque ela mandou no grupo uma mensagem que dizia o seguinte: quando o poder do amor for maior que o amor pelo poder, o mundo encontrará a paz. E é justamente isso que a gente está precisando, né? Hoje, a gente ama o poder e esquece de espalhar o quanto, né, esse poder do amor pode fazer por nós. Então, que a gente reflita sobre isso, que a gente possa agir de uma forma mais sensata em relação ao que somos verdadeiramente em essência. Então, Deus, ele não quer guerra entre seus filhos, né? Deus quer a união, a fraternidade, o amor. Né? E se nós soltássemos todas as nossas armas e nos dessemos as mãos, e aí eu me refiro não somente às armas que a gente pega no braço para machucar alguém, mas às armas que a gente carrega no nosso coração, que são armas que magoam também os nossos irmãos, como o ódio, a intolerância, o orgulho, o ciúme. Se nós fizéssemos isso, então certamente a gente poderia construir juntos um mundo de paz, um mundo melhor para cada um de nós. Né, um mundo que há mais de 2000 anos Jesus nos prometeu. Não foi esse mundo que ele nos prometeu? O reino de Deus? E esse reino só é possível quando a gente faz essa mudança interna. Né, quando a gente faz as escolhas corretas de uma forma coletiva, mas também de uma forma individual. Mas ainda é tempo, gente. A gente ainda consegue chegar a esse reino de Deus. E Jesus sempre nos ensinou que o caminho para esse reino é o caminho do amor, né? O amor pelos nossos irmãos e o amor por Deus, pelo nosso Pai. E isso é tão simples de compreender, mas ao mesmo tempo é tão complexo, né, nesse nível evolutivo em que nós nos encontramos. Então é um exercício, é uma prática diária que a gente precisa fazer, a gente precisa se esforçar para que isso se internalize na nossa mente e no nosso coração. E aí eu pergunto a cada um de vocês que nos assistem aqui presencialmente e que nos assistem em casa, como andam as disputas de poder dentro do nosso cercadinho, né? Dentro da nossa família, dentro do nosso trabalho, dentro do nosso, da nossa instituição religiosa, como andam essas disputas? O que nós temos bombardeado nos terrenos dos nossos irmãos através das nossas incompreensões, através dos nossos vícios? Né, porque eu tenho certeza que eu vou dar alguns exemplos aqui e a gente vai se enquadrar em pelo menos um deles, mas silenciosamente, tá, gente? Ninguém precisa levantar a mão, muito menos acusar o irmão. Mas com certeza a gente se enquadra, porque ainda somos seres que trazem em si esses resquícios, né, das imperfeições que a gente vem ao longo das existências tentando melhorar. Então, a gente ainda vê aí por fora brigas por conta de cargos importantes, a gente vê discórdias entre familiares que se amam por conta de herança, herança que os nossos entes queridos, os entes que a gente amava, deixaram para a gente. Olha que incoerente isso, né? A gente vê intolerância pela forma diferente de pensar, porque a gente ainda acha que as nossas ideias são as melhores, são as certas, e a nossa verdade é absoluta. E quando a gente pensa que num trabalho do bem, um trabalho voluntário, não vai haver essas disputas, a gente ainda encontra irmãos, conhecedores do Evangelho, né, que lutam pela melhor atribuição dentro de uma tarefa, que lutam pela proximidade com o presidente da instituição para se sentir mais importante, que lutam pelo melhor mentor. A gente coloca até o mentor dentro da briga, né? Ele fica lá de cima: misericórdia, o que esse povo está pensando de mim? E tudo isso
é porque a gente está alimentando dentro de nós o nosso orgulho, a nossa vaidade. Né? São as nossas imperfeições que vão falando mais alto e aí vão nos podando, vão nos impedindo de avançar nesse caminho rumo ao reino de Deus. Então, a gente precisa compreender que essas pequenas coisas diárias que nos acontecem, né, esses pequenos desvios de comportamento, se a gente continuar a alimentar com os nossos vícios, com as nossas imperfeições, com a nossa incapacidade de reconhecer os nossos erros, eles vão ganhar proporções maiores e vão extrapolar para fora da gente, né, e vão impactar de uma forma negativa o mundo e os nossos irmãos. E quanto maior o nosso poder, quanto maior a nossa influência, maior também será o impacto dos nossos erros. E é isso que a gente está vendo hoje aí nessa guerra, né? Guerra de poderes dos grandes, dos poderosos, né? Então, a gente precisa refletir, antes da gente também projetar a culpa no outro para tudo que está acontecendo nesse mundo no qual a gente vive, a gente precisa procurar dentro de nós qual é a causa primária dessa tempestade pela qual o mundo está passando. Né? Então, a gente não pode também falar no orgulho, que é esse vício que nos contamina por dentro, sem falar, sem mencionar a maior das virtudes que o Mestre Jesus nos ensinou, que é a humildade. Né? E Allan Kardec, lá na Revista Espírita, no Jornal de Estudos Psicológicos, ele coloca que o orgulho e a humildade são os dois polos do coração humano. Um atrai todo bem, o outro atrai todo mal. Um é calma, o outro tempestade. E a consciência é a bússola que indica a rota conducente a cada um deles. Então, gente, a gente está aqui comparando um vício e uma virtude. Né? O vício é o orgulho e a virtude é a humildade. E por que será que Kardec coloca a nossa consciência como bússola? Bússola é aquilo que nos guia, né? Porque a gente sabe, através da nossa doutrina, que a lei de Deus ela está escrita na nossa consciência. Né? Então, ela é o nosso guia, ela é o nosso verdadeiro guia. Quando a gente se desvia da lei de Deus, a nossa consciência cobre. Né? Então, se eu faço algo errado, eu não consigo dormir bem naquela noite, eu não consigo colocar a minha cabeça direitinho ali no travesseiro e dormir, né? Porque a minha consciência pesa. É como se eu estivesse rasgando um pedacinho da lei de Deus que está dentro de mim para não cumpri-la. Então, mais cedo ou mais tarde, a nossa consciência vai cobrar pelas nossas escolhas equivocadas. E qual é a maneira mais fácil da gente fazer as escolhas acertadas? É se perguntando intimamente o que Jesus faria. Então, em todas as situações em que a gente não souber o que fazer e como agir corretamente, a gente pergunta, como Cristo faria? Como Jesus encararia essa situação? Né? Porque Cristo ele veio até nós como um irmão amoroso, um irmão mais velho, mais sábio, e nos mostrou o caminho, a verdade e a vida. Né? Ele foi entre nós o exemplo vivo de humildade. E aí, desde o momento do seu nascimento na manjedoura até o momento da sua crucificação entre dois ladrões, né, onde ele conseguiu pedir por aqueles opositores que estavam julgando ele. Então, ele retorna diariamente ao nosso coração e sopra esse amor que ele sente por nós para nos resgatar, para nos puxar de volta ao caminho reto, para fazer com que a gente evite esses erros, né, esses erros que a gente muitas vezes já reconhece em nós, mas que a gente não consegue ainda parar de cometer. Então, quando chegou a grande hora de Jesus descer à terra, ele não mandou representante. Né? Veio ele mesmo aqui, mesmo com toda a sua autoridade moral, mesmo sendo governador do nosso orbe, ele não mandou ninguém. Ele veio e veio enfrentar todas as dificuldades pelas quais ele sabia, porque ele sabia da sua programação, ele sabia que iria passar. Então, ele não se escondeu atrás do manto de um poder. E olha que a gente está falando do poder de Jesus, co-criador do universo junto com o Pai. Né? Ele não se escondeu porque ele veio humilde. A intenção dele de vir aqui foi a de nos resgatar. E ele tinha que descer ao nosso nível. Ele tinha que nos amar como ninguém jamais nos amou para nos resgatar, para resgatar as suas ovelhas desgarradas, à custa do seu próprio sacrifício. Né? E quantos de nós
faria isso por alguém, né? O próprio sacrifício para salvar um irmão. Então, ao contrário de Jesus, ao contrário desse irmão querido que veio nos salvar, que veio nos dar a mão, a gente sempre está querendo desviar das nossas dificuldades, das nossas dores, né? Enviar os nossos soldados à frente quando a gente tem poder, porque a gente quer se proteger, né? A gente ainda se esconde atrás do manto do nosso poder. E os discípulos de Jesus, né, quando eles viam que Jesus estava sendo atacado e diante das adversidades e dos opositores, eles se sentiam muito entristecidos porque eles não podiam revidar. Eles queriam sempre revidar e proteger o mestre. Mas aí Jesus olhava para eles e dizia, na sua doçura, que o revide, a vingança, era fruto de um coração orgulhoso. Um coração que não aceitava ser questionado. Isso é uma grandeza de espírito, né? E a gente, será que a gente aceita ser questionado em nossas certezas? Né? Quantas vezes a gente se chateia quando um irmão questiona um comportamento nosso diante de alguma situação da nossa vida? Quantas vezes a gente fica chateado por alguém não compartilhar das mesmas ideias que a gente? Né? Isso nos dói. Eu sei que dói porque também dói em mim. Né? E isso é por quê? Porque o orgulho em nós ainda fala muito alto. O orgulho ainda vive em nós e a gente ainda não conseguiu se livrar desse mal. Esse mal que é causa de outros, né? De outros males da humanidade. Mas Jesus fez diferente. Então, ele veio para nos ensinar. E ele aceitou as maiores críticas. As críticas mais duras foram certamente com Jesus, que era só amor. E ele aceitou com amor, né? Ele deu a outra face, ele revidou o mal com o bem. Então, isso foi durante todo o seu percurso aqui na Terra. E ele não se julgava melhor do que as pessoas que o criticavam, né? Agora, a gente, na primeira dificuldade, no primeiro tropeço, a gente não só subestima aquele irmão, né? Como também a gente questiona Deus, a gente questiona o nosso Pai. Por que que a gente está passando por esse momento de dor? Mas Jesus nunca teve dúvidas sobre a vontade do Pai. Ele sempre soube que o Pai queria o melhor para ele, assim como o Pai quer o melhor para nós. Então, por isso que ele nunca travou guerras com ninguém, e muitas vezes, quando os seus discípulos desejaram travar guerras, ele travava esse comportamento, né? E os seus discípulos, eles não compreendiam essa postura pacífica de Jesus diante da adversidade, porque eles ainda estavam muito ligados aos interesses mundanos, aos interesses materiais. Então, eles queriam que Jesus viesse e conquistasse um reino da terra. Mas o reino de Jesus não era desse mundo, né? Ele sempre falou isso. Então, Jesus sabia que todas as conquistas materiais que a gente pode ter aqui na terra, elas somadas não valem um só gesto de bondade para o nosso irmão, para os nossos irmãos que estão em situações mais difíceis e mais complicadas. Então, ele seguiu, durante todo o seu percurso aqui, o caminho reto e desejou profundamente, de todo o coração, que nós, um dia, pudéssemos agir como ele. Então, que a gente se esforce para atender esse convite de Jesus a sermos melhores a cada dia. Né? Jesus veio servir, ele semeou o bem entre todos, até no auge da sua dor, através do seu silêncio diante daqueles que o julgavam, ele nos ensinou a sua humildade. Né? Ele jamais levantou a voz para aqueles que estavam acabando, o torturando por dentro, né? Tanto psicologicamente quanto fisicamente. Então, ele se fez muito pequeno naquele momento e, assim, ele foi gigante para todos nós na arte de amar. E é a humildade, é essa virtude que a gente consegue conquistar ao longo da nossa caminhada de aprendizado, é a humildade que vai nos tornando grandes, que vai nos tornando gigantes. Né? Talvez não aos olhos do mundo, porque os nossos olhos ainda são viciados, mas aos olhos de Deus, certamente, porque Deus nos enxerga por inteiro. Ele sabe exatamente o que nós somos. Né? Todos os véus que a gente tenta colocar durante os nossos dias, Deus consegue ultrapassar todos eles e penetrar no nosso coração e entender o nosso íntimo e o que se passa na nossa mente. E sendo humilde, Jesus pediu que Deus perdoasse a todos nós.
Né? Então, que nós façamos por merecer esse pedido de Jesus por nós, junto ao Pai amoroso. Né? E Deus, Jesus se fez tão pequeno para que justamente Deus pudesse crescer dentro dele, se manifestar por ele com o seu amor por nós. Né? E por isso que surge a expressão que Jesus era animado pelo divino. Ele realmente estava ali manifestando a vontade de Deus em todos os seus passos, em todos os ensinamentos, em todos os seus exemplos de vida. Então, do seu amor por cada um de nós, Jesus fundou o reino de Deus nos nossos corações. Só que esse reino de Deus, ele precisa ser mantido, né? Então, a gente precisa cada vez mais trabalhar para que esse reino continue no nosso coração, porque se nós não formos merecedores, esse reino não vai permanecer em nós, né? E as sombras voltam. Então, ele quis, de todas as formas, auxiliar o nosso progresso moral, o nosso progresso intelectual, e lembrando que a gente tem que evoluir, são duas asas, né? Se a gente evolui muito numa, a outra fica um pouco capenga. Então, é importante o estudo e é importante a prática da caridade. E na fala mais expressiva de Jesus, que foi o Sermão do Monte, ele falou: bem-aventurados os pobres de espírito, porque para eles foi feito o reino de Deus. Então, Jesus, ele entendia ali como pobres de espíritos aquelas pessoas mais humildes, aquelas pessoas simples e puras de coração. Né? Porque os homens de saber, os homens poderosos, aqueles que detinham grande poder ou que detinham grandes posses, eles se julgavam tão acima de todas as coisas e tinham, né, uma visão tão equivocada da sua superioridade, que eles consideravam as coisas divinas como indignas de receber a sua atenção. Isso está lá no Evangelho segundo o Espiritismo. Então, eles se recusavam a admitir um mundo espiritual e, principalmente, se recusavam a admitir uma potência extra-humana, né? Essa inteligência suprema, essa causa primária de todas as coisas, porque eles não conseguiam enxergar algo que pudesse estar acima deles e que o fizesse sair desse pedestal no qual eles próprios se colocaram. E o orgulho não deixava eles imaginarem que Deus era a sabedoria suprema e que a vontade de Deus tinha que prevalecer diante das suas vontades. Essa é a verdadeira vaidade, né, gente? É a mesma vaidade que hoje ainda nos faz pensar que nós somos deuses e que nós temos que buscar novos territórios, novos bens, novos destaques. Né? A gente está sempre atrás dessa corrida ambiciosa da vida, a gente quer sempre conquistas terrenas, sem lembrar que a grande mudança ela deve ser feita dentro de nós. E a gente faz isso enquanto os menores padecem sob a nossa superioridade. Então, que a gente consiga verdadeiramente pensar e refletir sobre isso para que a gente transforme. Talvez a gente vai começar pequenininho, né? No nosso lar, na nossa vizinhança, no nosso núcleo de amigos. Mas vocês conhecem a famosa frase: gentileza gera gentileza. Né? Se a gente faz um pouquinho aqui, esse pouquinho vai se espalhando. É como uma corrente do bem, que vai se espalhando e vai ganhando proporções maiores. Assim como o mal também. Né? O nosso mal, que começa pequenininho, ele vai ganhando proporções maiores à medida que a gente vai alimentando. Então, a gente tem que fazer a nossa escolha e que essa escolha seja pelo bem. Então, gente, como será que nós estamos hoje? Será que a gente se julga melhor do que alguém no nosso dia a dia? A gente precisa refletir. Não precisa falar agora, mas eu tenho certeza que alguns de nós já passaram pelas situações de se julgar merecedor de furar uma fila, por exemplo, seja no supermercado, seja no trânsito, seja uma fila de hospital, seja uma fila de vacina, né? Se julgaram mais importantes do que os outros que estavam ali na mesma situação. E a gente ainda presencia no mundo uma raça que se julga superior do que a outra, uma religião que acha que está mais próxima de Deus do que a outra, né? Uma nação que detém o poder
e se acha merecedora de segurança, se acha merecedora de riquezas mais do que tantas outras. Porque a gente ainda está na infância do nosso entendimento, né? E a gente precisa melhorar muito, a gente precisa avançar. E os pobres de espírito, ao contrário, esses simples de coração, essas pessoas humildes, elas se submetem à vontade do Pai, ainda que elas não entendam. Isso é a maior prova de humildade, né? Então, elas aceitam o seu destino, um destino que talvez doa, né? Que faça sofrer, mas elas entendem que o Pai, ele sabe de todas as coisas e ele quer o melhor para os seus filhos, nunca o pior. Então, ainda que elas não entendam os desígnios do Pai, elas aceitam. E isso é humildade. E Jesus, em todas as circunstâncias, ele colocou a humildade como a categoria das, na categoria das virtudes que aproximavam mais de Deus e o vício na categoria dos vícios que mais afastavam de Deus, né? Porque quando a gente é humilde, a gente confia no Pai, a gente acredita nos seus desígnios, e quando nós somos orgulhosos, ao contrário, a gente julga saber mais do que Deus e a gente deixa que as nossas vontades prevaleçam. E a gente fica realmente cego quando a gente faz isso, né? Se algo desvia do nosso plano, daquilo que a gente deseja, daquilo que a gente pede a Deus, a gente se desespera. Né? A gente não aceita e muitos acabam se fechando para Deus no momento de dor. E é por isso que em situações como essa que nós estamos vivendo hoje, como a pandemia, como as guerras, né, como as instabilidades políticas, a gente não deve procurar a causa somente no exterior, porque todas as causas no fundo começam dessas pequenas imperfeições que vão se manifestando em nós. E essas imperfeições nos fazem ter dificuldade para enxergar também os nossos erros, né? A nossa ambição desenfreada pelas conquistas, em detrimento das conquistas das almas que a gente precisa fortalecer. Então, eu não quero dizer aqui que nós somos culpados por tudo que está acontecendo no mundo. A gente não é culpado pela decisão do outro. Mas muitos comportamentos que a gente enxerga no outro, a gente consegue também enxergar dentro de nós. E isso é bom. Quando a gente consegue reconhecer as nossas dificuldades, a gente ainda tem tempo de mudar. A gente ainda tem tempo de consertar o que a gente está vendo que está desviando dessa lei divina, dessa lei natural, dessa lei de amor que o Pai nos apresenta, né? E o pior cego é aquele que não quer ver. Então, a verdade é que a humildade ainda é uma virtude que a gente conhece, mas que a gente esquece muito, né? Muitas vezes a gente deixa ela de lado. E aí a gente começa a justificar dizendo, ah, mas a nossa carne é fraca, né? Isso que a gente usa como justificativa, geralmente, né? Quando a gente está realmente assim, enclausurado nesse corpo físico, a nossa visão ela fica limitada. Né? Então, a gente esquece que o que a gente é em essência vai além da matéria, vai além dos nossos interesses mundanos. Né? Mas a gente não enxergando isso, a gente acaba se apegando a esses interesses mundanos e transitórios. Então, a gente se esquece que a gente, quando faz a grande passagem, quando a gente parte para a pátria espiritual, a gente não leva nada disso. Absolutamente nada do que a gente acumula aqui na Terra de bens terrenos, né? Nem de títulos e nem de bens materiais. E a única coisa que a gente leva para o plano espiritual são as virtudes e os tesouros da alma. As virtudes que a gente acumula dentro de nós, o bem que a gente faz para o nosso irmão e as relações de afeto que a gente vai construindo enquanto a gente está aqui nessa experiência. E os espíritos, lá no Evangelho segundo o Espiritismo, nos falam que na balança divina, todos somos iguais perante Deus. Somente as virtudes nos distinguem. Então, essa é a importância da gente caminhar sempre tentando se melhorar por dentro. E aqui da Terra é um pouco difícil compreender isso, né, gente? A gente está num planeta ainda de expiações e provas, e isso significa que a gente ainda não está lá muito iluminado. Apesar de sermos oriundos da luz, né? A nossa luz ainda está um pouquinho apagada, porque a gente tem muito dentro de nós aquilo que a gente chama de melindre, né? E lá no livro Espírito da Verdade, psicografado por Valdo Vieira,
quando eles falam do melindre, ele fala que o melindre é filho do orgulho. Então, está aí por que a gente ainda tem esses melindres, né? E aí eu cito outros exemplos. Quando, por exemplo, a gente lança uma ideia dentro de um local onde a gente está reunido com companheiros que estão numa mesma causa que a gente. Se a gente lança a nossa ideia e essa ideia não é aceita, o que a gente faz? A gente se aborrece. Né? Quando a gente é chamada a atenção, a gente se chateia, a gente se sente acuado. Quando o nosso trabalho ele não ganha destaque, quando ele não é reconhecido, a gente se sente um pouco menosprezado. Quando se esquecem de destacar o nosso nome, de destacar os nossos projetos, as coisas que a gente faz, que a gente julga que são boas e que são superiores, isso nos fere. E, às vezes, nos fere profundamente a ponto de nos fazer desistir de um trabalho. Então, se nós não somos escolhidos também para uma tarefa nobre, a gente se sente colocado de lado, a gente se sente vitimado, né? Tem diversas formas pelas quais o nosso melindre vai se manifestando ao longo do tempo. E quantas vezes a gente se sente maior do que os nossos irmãos só porque a gente se julga importante? Ou só porque a gente conhece alguém importante e aí a gente se acha no direito de passar por cima daqueles que não são importantes sob o nosso julgamento? Né? Quantas vezes a gente se sente merecedor de passar à frente na fila, como eu falei, no banco, no hospital, sendo que os nossos irmãos estão em situações iguais às nossas? Né? Geralmente isso era comum em jornal, a gente via quando tinha blitz, né, os policiais paravam um motorista que tinha feito tudo errado no trânsito, mas aí ainda se sentia no direito de levantar do carro e falar com quem você pensa que você está falando. Né? Porque aquela pessoa, quando sente que está sendo questionada, quando mexem com seu brio, ela se enche de si. Né? E aí ela passa a ameaçar o outro. E quando nós estamos sofrendo, achando que a gente não merecia passar por esse sofrimento, quanto nós estamos sentindo dor, achando que essa dor é muito grande para a gente, que a gente não merece essa dor. É como se a gente também estivesse questionando a Deus. Né? Você sabe com quem você está falando? Claro que talvez de uma forma mais educada. Né? O Senhor sabe com quem o Senhor está falando? E, na verdade, não é isso. Né? É a nossa visão limitada, o nosso orgulho em achar que nós somos merecedores de algo sempre melhor. Se o irmão tem algo melhor, a gente pergunta por que não eu? Né? E se a gente sofre, a gente pergunta por que eu? E eu lembro que a Fezinha falou em um evangelho que a pergunta tem que ser sempre por que não eu, quando a gente está passando pelos momentos difíceis. Né? Se um irmão pode sofrer, por que eu não posso? Mas a verdade é que, aos nossos olhos, o sofrimento é algo ruim. Mas se nós tivéssemos, por um minuto, a capacidade de entendimento do Pai, a gente veria que o sofrimento, que a dor, todos eles são oportunidades que o Pai nos oferece para que a gente cresça, para que a gente se melhore, para que a gente corrija essas imperfeições que ainda nos afligem e que causam o sofrimento, porque são elas que causam o sofrimento em nós. Então, gente, lá no livro Páginas do Espiritismo Cristão, tem um capítulo, que é o capítulo 44, que fala sobre orgulho. E aí, nesse capítulo, eles comparam o orgulho com um bicho de sete cabeças. E falam que, à medida que vão cortando as cabeças, essas cabeças vão renascendo e não tem jeito daquele bicho morrer. E é exatamente o que acontece com o nosso orgulho quando a gente é invigilante. Né? O orgulho, para ele ser erradicado de nós, isso exige um esforço nosso, isso exige uma luta diária, exige uma vigilância grande e incansável. Porque tudo serve para alimentar o nosso orgulho. Então, se a gente corta um pedacinho do orgulho aqui e a gente fica invigilante, vai aparecer um pedacinho de orgulho também acolá. Então, a gente precisa tomar muito cuidado, né? Porque a gente se orgulha tanto das nossas pequenas vitórias, transitórias, efêmeras, mundanas, né? Que a gente esquece que um simples tropeço, uma simples dificuldade pode pôr abaixo todo o nosso destaque, toda a nossa pompa, todo o nosso poder. Vocês se recordam, então, da parábola do fariseu e do publicano?
Eu trouxe aqui para vocês, eu vou ler, para a gente recordar um pouquinho o que Jesus fala sobre ela. Propôs Jesus esta parábola a uns que confiavam em si mesmos como se fossem justos e desprezavam os outros. Subiram dois homens ao templo para orar, um fariseu e outro publicano. O fariseu orava de pé e dizia assim: graças te dou, ó meu Deus, por eu não ser como os outros homens que são ladrões, injustos, adúlteros. E eu não ser também como é aquele publicano. Eu, por mim, jejuo duas vezes por semana e pago o dízimo de tudo quanto possuo. Apartado a um canto, o publicano nem sequer ousava erguer os olhos para o céu. Batia no peito e exclamava: meu Deus, apiedai-vos de mim, pecador. Digo-vos, acrescentou Jesus, que este voltou justificado para sua casa, e o outro não, porque todo aquele que se exalta será humilhado, e todo aquele que se humilha será exaltado. Está em Lucas, capítulo 18, versículos 9 a 14. Então, a gente vê ali que o fariseu, ele exalta tanto as suas qualidades, né, que ele esquece de louvar a Deus, ele está ali louvando a si mesmo. Né? E as suas qualidades, se a gente reparar, elas estão todas vinculadas a uma manifestação exterior. Ele fala em dízimo, ele fala em jejum, mas ele não fala em mudança interna. Né? Ele não traz Deus para o seu coração. Enquanto o fariseu, o publicano está ali diante da sua humildade e, através da sua humildade, ele faz uma justa apreciação de si mesmo. Ele consegue reconhecer todas as suas culpas, todas as suas imperfeições e não sequer tem coragem de erguer os seus olhos a Deus. Né? Então, por isso que Jesus esclarece: todo aquele que se exalta será humilhado e todo aquele que se humilha será exaltado. E não somente os poderosos, né, aqueles que têm muito poder, muita influência, que têm muitos bens aqui na Terra, são os que sofrem desse mal. Porque a gente se orgulha por coisas pequenas também, né? A gente se orgulha pelo nosso corpo, pela nossa inteligência, pela nossa capacidade de passar a perna em alguém, pela nossa esperteza, né? Pelo talento em uma ou em outra área. E aí a gente se julga, isso nos dá a convicção de que nós somos insuperáveis, intocáveis, né? Nessa área que a gente domina. E a gente acaba se esquecendo da condição de seres em evolução que somos. Né? E seres em evolução podem sempre se melhorar, podem sempre partilhar mais, podem sempre ajudar mais o próximo. Então, geralmente a gente se esquece, que a gente geralmente fala que a gente tem muito, mas por mérito próprio. Né? Que tudo que a gente conquista é por uma luta que a gente teve, uma batalha que a gente enfrentou e aí a gente conquistou. Então, se aquele irmão que está diante de nós não tem, ele que lute também, né? Mas é assim, gente. A gente se esquece que os nossos irmãos, eles partem de condições iniciais totalmente diferentes das nossas. Né? E quando a gente parte de uma posição inicial diferente, é muito difícil a gente alcançar o mesmo lugar, a não ser que alguém nos estenda a mão. Né? Então, que a gente seja essa pessoa a estender a mão. Né? Porque Deus, ele não nos colocou em situações diversas dos nossos irmãos, para que a gente se separasse, para que a gente se distanciasse. Mas, sim, ele nos colocou em situações diversas para que cada vez mais a gente se aproximasse e se amparasse e se ajudasse como irmãos. Porque aí vem a morte. E o que, a morte nos diz? A morte nos mostra que somos todos exatamente iguais. Né? E o corpo físico que usufruiu de todos os bens terrenos, ele vira pó. Ele não segue com a gente, né? E a gente só fica com o orgulho que a gente acumulou durante uma vida que a gente mergulhou somente em nós mesmos, sem pensar naqueles que estavam ao nosso redor. E a doutrina espírita também vem complementar essa lição, né? Porque ela nos diz que nós não vivemos só uma vez. Então, não adianta a gente ser rei nessa vida, porque a gente vai voltar. E a gente pode voltar como subalterno. A gente pode voltar como escravo. Né? Então, a gente vai voltar em todas as raças, a gente vai voltar em todas as classes sociais, em todos os sexos, em todos, enfim,
nos diversos modos de existência, para que a gente consiga aproveitar todas as experiências que essas diferentes situações nos trazem. Então, o que importa é o que eu vou adquirir por dentro. Não adianta nada eu adquirir somente adereços, né? Porque esses adereços não seguem comigo. Então, essas expectativas de nós sermos senhores de tudo, elas vão se frustrando, porque, na verdade, nós não somos verdadeiramente senhores de nada. Né? Lá, a gente encontra nas Instruções dos Espíritos um depoimento da Rainha de França. E ela diz que ela se questiona, e ela mesmo chega à conclusão, ela pergunta assim, o que eu trouxe comigo da minha realeza? Nada, absolutamente nada. Ela levou da sua realeza, né? E aí, quando ela chega no mundo espiritual, ela vê que muitos dos seus subalternos, eles estavam em uma situação melhor do que a dela, né? Porque o que importa não é o que você teve na Terra, mas o que você foi na Terra para os seus irmãos. E muitos deles doaram de si pelos outros, e ela não tinha doado de si para atender aqueles irmãos que chegaram numa situação mais frágil que a dela. Então, o Deus que a gente fabrica na nossa mente, o Deus que a gente julga conhecer, é um Deus que a gente ainda adapta às nossas vontades, ao nosso gosto, né? Mas esse Deus humano ele está muito distante do Pai de amor que a gente tem, o Pai verdadeiro, né, que controla todo o universo. E a gente vai aprendendo, então, que os pequenos aqui no mundo são aqueles que vão ser os grandes na pátria espiritual. Os puros de coração são aqueles que ganham o reino dos céus. Né? E os poderosos, ao contrário, as pessoas que não conseguem vencer esse orgulho, né, que se acham superiores a todos, quando chegam na pátria espiritual, eles se desesperam, porque eles não levam nada do que eles acumularam aqui. E aí, a única coisa que eles conseguem apresentar para os outros, quando chegam na pátria espiritual, é o orgulho que eles acumularam dentro de si mesmos, acumularam em seu coração. Né? E é muito difícil para os orgulhosos encontrarem lá na pátria espiritual essas pessoas, esses pequeninos, esses simples de coração, em situação muito melhor do que a deles. Então, é preciso que a gente cultive agora em nosso coração a humildade para que a gente não se julgue superior a ninguém, para que a gente vá acertando as nossas arestas, né? E que a gente destrua todas essas vitrines que a gente vai construindo para mostrar os nossos feitos, né, as nossas obras que a gente julga que são boas e que são melhores. Eu acho que meu tempo está acabando, né? Então, tá bom. Eu só vou citar aqui, porque eu não sei se vocês já perceberam que as pessoas mais humildes geralmente são aquelas pessoas que mais ajudam os seus irmãos que estão numa situação ainda pior, né? E eu estou lendo um livro, foi, aliás, a Dona Grazia que me presenteou com esse livro. Obrigada, Dona Grazia. Tenho certeza que ela está assistindo a gente de casa. E lá conta a história da Dona Cida, que era muito amiga de Chico Xavier. E ela era enfermeira, trabalhava num hospital onde fazia um tratamento daquela doença fogo selvagem, que é uma doença que se espalha de uma forma muito rápida pelo corpo e é uma doença de muito difícil tratamento. Então, o hospital onde ela trabalhava parou de funcionar, parou de atender a esses irmãos que precisavam. E ela passou a atender esses irmãos na sua própria casa. Né? E aí, de repente, começou a vir tanta gente que precisava do apoio dela que a casa já não suportava mais. E ela invadiu um hospital que estava abandonado e começou a construir ali o hospital para salvar aqueles irmãos. Só que ela não tinha nada. Então, ela passava aí para as ruas para pedir esmola para poder cuidar daqueles irmãos. Então, uma pessoa humilde que se doou por inteiro para conseguir salvar os irmãos que estavam numa situação precária. Né, esse é o exemplo que a gente tem que ter na nossa vida. E aí, gente, a gente sabe que sem a humildade verdadeira a gente não consegue ser caridoso, porque a humildade é aquela virtude que nos nivela, nos coloca todos no mesmo nível, como irmãos, como seres iguais e como seres que merecem a mesma atenção. Né, eu vou trazer aqui algumas frases de Emmanuel, porque o Pai ele está sempre preocupado em nos resgatar. Então, ainda que nós tenhamos todos esses vícios a corrigir, o Pai sempre nos resgata. É como Jesus disse, né? Se alguém tem 100 ovelhas e uma delas se perde,
Esse alguém vai deixar as 99 em cima do monte e vai buscar a ovelha que se perdeu. E ele vai ficar ainda mais feliz quando encontrar essa ovelha do que com as 99 que ele deixou no monte. Né? Porque o pai é assim também. O pai não quer perder nenhum dos seus pequeninos. Então, que a gente tenha consciência de que o pai vai nos resgatar, mas a gente precisa fazer o nosso esforço também. E Joana de Ângeles coloca que o amor dilui as sombras dos sentimentos negativos, imprimindo o selo da mansidão em todos os nossos atos. E aí, quantas guerras a gente conseguiria evitar se a gente tivesse o amor como a nossa bandeira, né? Uma bandeira que a gente não deixasse parada em algum lugar, mas que a gente carregasse com a gente em todos os nossos passos, em todas as nossas ações. E Emmanuel nos convida a amar. Amai muito, embora com amargos sacrifícios, porque o amor é a única moeda que assegura a paz e a felicidade do universo. Então, que nós consigamos aprender com o mestre, com esses exemplos que ele nos deixou, e que a gente possa, aos poucos, combater esse orgulho e nos colocar ao lado dos nossos irmãos, né, e do nosso pai, e aceitar a vontade do nosso pai com humildade e com pureza do coração. Que a gente consiga ser humilde e manso. Então, gente, eu finalizo aqui a nossa palestra e a gente vai ter o momento do passe. Esse passe vai acontecer de forma presencial, mas certamente vocês que estão em casa também vão receber as boas vibrações dos nossos irmãos. Tá bom? Vamos, então, fazer a nossa prece final. Eu peço que todos fechem seus olhos, elevem seus pensamentos a esse Pai de amor, esse Pai de bondade, agradecendo pela noite de hoje, pelo estudo, pela proteção da espiritualidade da casa e por esse momento de reflexão sobre as nossas imperfeições, sobre os nossos vícios, sobre o orgulho que nos contamina por dentro, que possamos cada vez mais preencher os nossos corações com amor, com bondade, com a luz que Jesus deixou, e que possamos nos tornar pessoas melhores, mansas e humildes de coração. Que assim seja, que a espiritualidade amiga esteja ao nosso lado, agora e sempre, graças a Deus.